Fechou 10, viu? Pronto. Ai, ai, ai. Na próxima você paga em dobro. Essa foi boa, ele tá pedindo, ela, mano. Já falei logo, tá pedindo. Só da tarde, tá vendo? Você nem comprou lá comigo. Tava ganha a partida. Mas é só marcar. Aqui, ó, já tinha ganhado numa festa. Alguém falou que deu? Alguém quer pensar? Eu pensei que não ia sair aqui, não. Arrumei as três aqui, no jogador. Ele foi passando tudo, já foi tudo. Opa, você tá um câmera aqui mesmo, hein? Tô quase com a unha, hein? Tem que deixar aquele negócio com você, eu vou deixar agora. Eu tô aprendendo com a unha, hein? Aqui no cantinho, pô. É? Vai ser aqui no cantinho. É. O negócio tá legal, tô aqui. Mas nem se pega, né? É, eu moro aqui perto mesmo. Mas aí, mano, quando eu poder ir pra mim, preparou. Mas e se colocar a mesa aqui também? Pode também. Dá pra carregar por aqui. Deixa carregando o fio, né? Isso. Você tem carregador? Tem. Temos. Fio e tal? Tem.
Tem. É que eu tô com um emprestado da Michelle. Pode usar o meu que eu uso pra carregar meu celular, usa pra carregar isso aí. É, eu tô com um emprestado da Michelle. Agora deixa esse pau dessa manhã aí que esse aí dura mais. Esse aqui dá a visão do banho mesmo. Nilton, vergonha, bicho. Você não se joga mais, não.